おお。Um suco de laranja pra relaxar.
puta! ¡Basta, hijo de puta! Abre o cu!
ou um suco de laranja pra relaxar. Thank you.
Suco! Um suco de laranja pra relaxar. Thank you.
Hurt me. Me. Abre o cu! Um suco de laranja pra relaxar. Abre o cu!
Abre o cu! Um suco de laranja pra relaxar.